Nós só vemos o que eles querem. Eles acham que não aceitaremos a verdade. Tá limpo! Eles devem ter razão. É... Otis, um dia você vai ter que crescer. Eu só tô me divertindo um pouco. Regra número 1, proibido nadar na lagoa. Olha a bomba! Regra número 2, é proibido assistir televisão. Bate o bolão! E regra número 3, ficar de pé em duas patas só é permitido quando os humanos não estiverem perto. Tem um boi lá fora. É uma fazenda de gado. Tem que ter boi lá fora. Olha, os coiotes! Foi mal, cara. Tô nervoso. O que acontece no celeiro... Vambora. Fica no celeiro. Ati! Vou fazer xixi na sua orelha. É o nosso carro. Agora, Bruno. Pegamos eles. O segredo dos animais. É, simbora trabalhar. Breve nos cinemas. Há 100 anos a paz reinava no mundo, e Avatar mantinha um frágil equilíbrio entre as quatro nações. Água, terra, fogo e ar. Mas tudo mudou quando o Avatar desapareceu, e a nação fogo iniciou o ataque. E agora eles estão a ponto de dominar o mundo. Chegou o momento do Avatar voltar, se rebelar e combater a nação fogo. É hora da lenda começar. Avatar, a lenda de Aang está chegando em DVD. Junte-se ao garoto Aang de 12 anos e também a Katara, Sokka e Claro e Appa e Momo nessa luta épica para restabelecer a harmonia entre as quatro nações e impedir a implacável nação fogo de conquistar o mundo. Não perca Avatar, a lenda de Aang, pela primeira vez em DVD. Nós vamos surpreender você. Vamos chocá-lo. E até mesmo levá-lo à loucura. Porque o nosso pequeno herói amarelo está em DVD. Agora você pode assistir às aventuras esponjosas do Bob Esponja Calça Quadrada quando quiser. Mergulhe com Bob Esponja e seus amigos. Patrick, a estrela do mar super inteligente. Sandy, a meiga esquilo. E Lula Molusco. O povo. Então fique feliz. Não, eu disse feliz. Porque você pode pegar o Bob Esponja em DVD. Sinta o poder da esponja. Bob Esponja Calça Quadrada em DVD.